Graças a Deus, nosso serviço já está feito no começo. Vai, bolão, vai, bolão. Agora vai estourar no meio. Gariba fogos, meu mano. Colocar música, os caras ficam falando. Animal. Vamos, mais rápido. Vai lá, põe a grade. Daqui a pouco sobe uma grade de foguete de VAR bem rápido, aí tu vai pegar foto agora. Vamos, chefe. E agora vai subir, ó. Ei, seu João. Uhul! Vai lá depois, ó. Elas também não vão pegar. Tem que
Tá mais longe ainda. Dariva foto. Essa traz a fogueira e também. Uau! Lá em cima. Anel. Porteiro de 4 polegadas, ponto do Paraíso. Virou a fumaça pro nosso lado. Pode, né? Nem começou os grandes. Au! Vai 3 agora, lá em cima. Isso é candela, 2 polegadas. Ó. Agora melhorou com o solzinho. Bonito, né? Show de bola, esse Dariva Fogos, hein?